Maricona, temos que levantar. Hora de descanso. Eu não consigo mais. Eu tentei fazer a dieta nas dunas, mas eu já não sinto meu corpo. Eu acho que eu vou morrer nos seus braços, Alejandro. Eu já tô vendo a luz. Não, Maricona. Olha só, eu quero te fazer um pedido, posso? Tudo o que quiseres, Maricona. Eu queria que você jogasse minhas cinzas em Murundu. Por favor, em Murundu. Em Murundu? Claro, claro que eu faço esse sacrifício por você. Mas é o meu último pedido, né? E outra coisa que eu queria te pedir. Diz pro mundo que eu fui ativa. Que eu fui um macho ativo, gostoso, por favor. Claro, claro, meu Maricona. Ativona. Ativa. Muito. Eu queria te pedir uma última coisa. Quiseres. Promete que não vai arrumar outro homem. Ah, coitado. Tá delirando por causa do calor? Coitado. Acho que eu tô com muito calor mesmo. Que lugar é esse? Onde eu tô? Hein? Eu sou afeminada? Em que momento que a gente saiu do Meia e veio parar aqui no deserto? Posso te fazer um último pedido, por favor? Claro, claro que quiseres, Maricona Maridona. Diz pro Juan, o Juan maravilhoso, que eu tava jurando que eu seria um segundo marido dele. Diz pra mim. Já sabia. Tenho sentimentos pelo Juan. Isso? Ciúme, essa hora. Eu fazendo minha cena final de despedida aqui no Vectola, eu quase morrendo, e você com esse ciúme. Mas estás morrendo. Ah, eu, hein? Isso, muito bem, está fazendo drama. Drama! Levanta-te e anda-te, Lázaro. Eu já tô em pé, viado. Deixa de ser burra. Tá? Isso aqui também não é novela bíblica, mas eu tô sem forças, realmente, eu não consigo mais. Está sem força. Tô. Chama o Juan. Te ajudar? Isso, não te insistindo nisso. Te ajudar. Para, não vai conseguir arrancar. Vamos. Para. Adiós. Que adiós, Alejandro? Tava brincando. Alejandro, você não vai me deixar aqui sozinha, né? Olha que eu tô fraca, se aparecer algum beduíno aqui, eu vou ter que ceder meu corpo, hein? Alejandro! Adeus. Eu vou ter que partir com agressividade, hein, viado? Alejandro, volta aqui, cara! Olha, você vai arder no mármore do inferno, hein? Escuta o que eu tô te dizendo, hein, cara! Ridículo! Você é patético! Me deixa! Bebeto! Me ajuda aqui, Bebeto, me puxa! Vem, Tetê! Vem subindo, Tetê! Ai, me puxa, Bebeto! Puxando, Tetê! Tetê, eu tô vendo tudo girando, Tetê. E ó, eu não bebi nada com álcool e nem nada sem álcool. Tizinho! Tizinho, meu amor! Tizinho, me recebe aí no céu pra gente darmos o último catraco! Tetê, eu não tô aguentando, tô tentando te levantar. Eu não tô aguentando! Ai. Celular, pelo amor de Deus! Eu preciso achar meu celular! Cadê? Ah, aqui! Gente, achei o celular de Moisés! Ok, Boninho! Boninho! Você venceu, cara! Eu já tô pronta pro No Limite! Morrer sem óculos, melhor, né? Se bem que esse lado aqui também é melhor pra tu. Pra ser encontrada, né? Esse ângulo meu é melhor. Eu vou falar um último viado pra vocês, tá? Via! Jéssica! Não, Jéssica! Não, pai, não! Me leva, mas deixa minha filha! Não. Ai, perdi as forças, Senhor! Me abana, meu Deus!